Ainda nos automóveis, de referir que na muito animada classe T1, o também consagrado navegador Vítor Jesus estreou-se ao lado de Bruno Oliveira na magnífica Ford Ranger do projeto apoiado pela Ford Trucks Portugal. Se no primeiro dia de prova um contratempo condicionou o resultado da equipa, já na derradeira etapa, e apesar de terem partido para o setor seletivo de uma posição muito atrasada, conquistaram um excelente terceiro lugar, o que deixa a antever uma boa temporada.